Nosaltres hem de molt bé aquesta carretona des que està sent a través com un poble de Corbinoure, Guimarà. Yeah.
Thank you.
1956, Corpo Folclórico da Corredora preserva os usos e costumes e as tradições do nosso povo, não só na etnografia, mas como também nestas recolhas do cantar do século natalício. Ora, se os reis eram velhos, antigos, agora, já na sua reta final, apresentam-nos os novos. Aqui estamos.
Encontros de Cantar do Ciclo Natalício, recebemos o grupo folclórico da Corredora. Antes de pedirem, claro, tempo ainda para deixarem uma mensagem para este Natal e para este novo ano que se avizinha. Por isso peço então, porta-voz do grupo folclórico da Corredora, penso que ali será o Henrique Macedo, que vai-nos então deixar a sua mensagem. Muito obrigado, agradecer o convite do mais típico de São Manuel em Festa e a oportunidade que deu ao grupo folclórico da Corredora que podemos apresentar as tradições dos cantares dos reis, assim que se diz na minha terra, dos cantares dos reis, que fazemos de porta a porta. Muito obrigado pelo convite. Foi uma honra e um prazer poder estar aqui. Desejar a todos um bom Natal e um bom ano de 2020. Muito obrigado. Obrigado a nós pela vossa presença. Vamos então começando com o Feliz Natal. Uma boa viagem até à vossa terra, até a Guimarães e até uma próxima, alguns por aí.